Esse vídeo vai ser bem polêmico. Afinal de contas, muito se fala no Brasil sobre dormência de suculentas. Mas será que essas informações estão vindo de fontes confiáveis? Vamos conferir? Roda a vinheta! Olá pessoas, sejam muito bem-vindas ao nosso canal Um Botânico no Apartamento. Muito se fala sobre essa questão da dormência das plantas conhecidas popularmente como suculentas, as queridinhas do momento. Mas será que essas informações estão vindo reais para nós aqui do Brasil? Pois é, eu fui pesquisar um pouco mais acerca desse grupo maravilhoso de plantas. E sabe o que eu descobri? Muito do que a gente ouve falar por aí vem de sites internacionais. E qual é o problema disso, pessoal? As plantas se adequam fisiologicamente, o que a gente poderia chamar de adaptação fisiológica, a diferentes climas, a diferentes ambientes. Então, não necessariamente uma planta que hiberne no inverno lá na Europa vai hibernar no inverno brasileiro, porque as condições são muito diferentes. Aliás, tem mais um detalhe. O Brasil é um país muito extenso. Consequentemente, há uma diversidade de climas e de microclimas. Ou seja, não obrigatoriamente o Nordeste brasileiro, nesse momento, está no inverno. Assim como não podemos comparar o inverno aqui de Minas Gerais com o inverno do sul do Brasil também. Ou seja, em cada local do Brasil, pode ser que as suculentas já se comportem de formas diferentes. E eu vou te ensinar a detectar se a sua suculenta está ou não em dormência. Vamos começar com a floração? Será que uma planta que está florescendo está em dormência ou não? Vamos refletir sobre isso. Bom, se a sua suculenta é do gênero Echeveria, por exemplo, ou do gênero Calanchoe, pode ser que ela esteja em floração nesse exato momento. E aí o que acontece? Essa planta está em pleno desenvolvimento ou não? Não, essa é a resposta. Ou seja, essa planta está investindo sua energia na produção de flores que vão gerar frutos e posteriormente sementes. Exatamente para que no período da primavera, a primeira estação logo após o inverno, haja uma grande quantidade de sementes para que elas se transformem em novas plantas daquela espécie ou até mesmo alguns mutantes. Ou seja, pessoal, a floração não indica plena atividade das suculentas. Ela pode estar em dormência e mesmo assim gerar flores. Um outro detalhe bastante interessante é quando as rosetas dessas plantas ficam extremamente fechadas e as folhas muito miúdas, ou seja, com pouco desenvolvimento. Isso é um indicativo de que as plantas estão em dormência, como por exemplo essa Echeveria. É muito interessante às vezes notar que as folhas, principalmente abaixo, estão ficando extremamente murchas. Isso é indicativo de dormência também, ou seja, a planta está economizando o máximo, fechando as suas folhas, evitando a evaporação excessiva de água e também não consegue absorver muita água. Afinal de contas, via de regra, os invernos tradicionais são mais secos, então as folhas tendem a murchar. Isso também é indicativo de dormência da sua suculenta. Além disso, você perceberá que a roseta central da sua planta não estará se desenvolvendo, ou seja, folhas novas não se formarão no período da dormência. Mas Samuel, tradicionalmente então, quais são os gêneros de suculentas que estariam em dormência agora no inverno? Eu acho que vou facilitar a sua vida. Vou falar basicamente dos gêneros mais cultivados aqui no Brasil, quais são os que estão em atividade no inverno. Ou seja, é muito mais fácil pensar pelo outro lado. Se eu não falar esse gênero agora, basicamente a sua planta estará em dormência no inverno tradicional. Sabe quais são essas plantas? As minhas queridinhas do gênero Eonium, as famosíssimas e muito lindas Sempervivum e também as Dudleia, que classicamente entram em atividade no período do inverno. Caso contrário, qualquer que seja o outro gênero, por mais absurdo que possa parecer,
sua planta provavelmente estará em dormência agora no inverno. Isso vale para Echeveria, Calancoe, Sedum, Senecio, Graptoveria, Graptopetalum, e vou deixar aí na descrição do vídeo a lista dos gêneros que estão em dormência agora no período do inverno brasileiro. Mas e agora, o que você faz com essa informação sobre a dormência? Como eu já expliquei nesse vídeo, dá só uma olhada que eu explico que as regas precisam ser reduzidas se sua planta estiver em dormência. Além disso, jamais adube uma suculenta nesse período, muito menos faça mudas ou decapitação. O risco de perder as suas plantas é altíssimo. É muito importante, pessoal, quando a gente buscar uma informação, verificar se ela não é uma informação válida para países da América do Norte ou para países europeus e asiáticos. Porque aqui no Brasil, no Hemisfério Sul, as condições de cultivo são diferentes. E aí, gostou de aprender efetivamente o que significa essa dormência das suculentas? E quais são as suculentas que estariam verdadeiramente em dormência aqui no Brasil no inverno? Lembre-se de curtir o vídeo, de se inscrever no canal se ainda não for inscrito e de clicar naquele sininho para receber notificações sempre que tiver vídeo novo no canal. E aí, você tem alguma informação? Quer discutir comigo? Conversar a respeito disso? Tem alguma informação que você já leu em um artigo científico? Conta para mim aí, eu adoro aprender também. Lembrem-se daquilo que eu sempre digo. Presentei com plantas, elas são o melhor presente. Vamos fazer todo mundo feliz. Um grande abraço para você. Agora quero mostrar para vocês, pessoal, os meus litops. Eu estou fazendo um teste. Eu sempre leio que não pode nenhuma gota de água e vou fazer isso no inverno e conto para vocês. Mas olha que interessante, essas duas folhas nasceram agora no inverno. Sem nada de água, zero, nenhum borrifar de água neles, tá bom?